E aí, pai? Olá, Penny. Por acaso eu vou morrer? Meu pai vai me matar. É, os meus também. Escuta, Pivete, eu não tenho muito tempo. Eu vi o que você fez hoje. Caso você quiser uma grana, venha me ver. Fiquei sabendo que você se meteu em uma briga hoje. Não, eu não estava brigando. Você estava sim. Apareceu no jornal. Não, era outra pessoa. Penny, seja honesta. Você foi demitida de novo? Eu recebi uma outra proposta de emprego, eu juro. Eu começo amanhã. Pai, acredita em mim, por favor, só acredita. O meu pai acreditou em mim? Leve-a para a área de testes. Traga o oponente. Você deve lutar. Que serve isso? Medidas médicas. Para sua segurança. Os meus pais vão me mandar pro exército. Eles acham que eu sou um degenerado ou algo do tipo. Eu não acho que você é um degenerado. Ao menos agora eu tenho uma arma. Olha só. É bem legal. Como foi o trabalho? Foi bom. Que bom, estou muito orgulhoso. Por acaso eu vou ganhar? Leia a placa. Proibido entrar aqui.
Penny, você ouviu o que eu disse? Eu só estou um pouco cansada. Chegou uma carta pra você. Tá tudo bem? Sim, eu tô bem. Apenas descanse um pouco, está bem? Aquele gato da TV? Não. Qual é a desse saco? Eu não sei. Isso é ridículo. Tira isso da cabeça. Certo, então. Acho que só vamos ficar aqui sentados. Espere! Aí, pivete, leia a placa. Proibido ultrapassar. Vai, pivete, você tem que sair daqui. Cai fora! Aê, cabeça de saco. Você viu um degenerado correndo por aqui? Ei, obrigado por isso. Eu agradeço demais. Dave? É você? Penny? É você? Qual é desse saco? Olha, eu tenho que te pedir um favor. Boa sorte lá dentro. O que foi? Ela vai me matar? Ei!
você vai? Você não vai finalizar o trabalho? Vamos embora. Então, e agora? Eu não sei. Eu não achei que iria chegar tão longe assim. Tudo bem, então. Eu vou indo nessa. Até mais. Você, por acaso viu dois gatos correndo por aqui? Um com um saco na cabeça? Não. Opa, você aí, quer dar uma ajudinha no canal? Que tal você clicar naquele botão chamado Valeu, onde você pode doar R$2,50. Isso ajuda demais, valeu!